Estamos aqui no distrito de Siqueira Belo, Barracão, onde acontece o jantar beneficente para o atleta Osni, atleta da Siqueira Belo, inclusive, que se lesionou aí no campeonato municipal. A Secretaria de Saúde já custeou a cirurgia do Osni e esse jantar beneficente é para angariar fundos para auxiliá-lo aí durante a sua recuperação. Prefeito, fala para nós desse auxílio e também da sua presença aqui para ajudar esse atleta e também a importância desse jantar. Com certeza, o Osni é um atleta e um amigo, um conhecido meu. É um prazer sempre estar aqui na comunidade da Siqueira Belo, de Siqueira Belo, né, confraternizando com os amigos. Queria parabenizar as pessoas que organizaram esse evento, organizaram esse jantar beneficente. E eu estou aqui com minha família, né, prestigiando aqui essa boa ação, essa ação que os amigos do Osni, os amigos do esporte aí, estão fazendo para auxiliar nesse momento aí que ele tá, vamos dizer assim, meio parado, sem poder trabalhar muito. Prova de que o esporte não é só entre as quatro linhas, mas também entre amigos, né? Com certeza, né? O esporte de Barracão está sempre de parabéns. Eu tenho sempre elogiado a organização do esporte, os atletas, todos que participam das competições do nosso município. E agora tem que elogiar também os atletas aí, realizando essa ação entre amigos aí, essa ação beneficente. Ressaltar também o apoio que a administração deu através da Secretaria de Saúde para que acontecesse a cirurgia aí do atleta. Ah, com certeza, né? Isso eu acho que é uma obrigação do Departamento de Saúde, só cumprindo aí com a obrigação e com a nossa obrigação enquanto administradores públicos. Campeonato vai começar e o senhor acredita que vai ser alto nível novamente? Com certeza, campeonato novo, estádio novo. Estive hoje com o vereador Cafuncho e o Cascão visitando as obras do estádio, praticamente 100% concluído, e com certeza aí vão ter mais uma boa opção, uma melhor opção aí para os atletas do município de Barracão e disputarem os campeonatos. Foi bom o senhor falar do estádio. O estádio, enfim, saiu do papel depois de muito tempo aguardando. O senhor assumiu, tinha os trâmites burocráticos, o senhor correu atrás e agora aí o estádio sendo inaugurado com possibilidades de fazer jogos à noite. Afinal de contas, vai ser iluminado, prefeito? É, com certeza, uma obra iniciada na administração anterior, que a gente encontrou, assumiu com muitos problemas. A gente acabou solucionando os problemas, retomando em ritmo acelerado aí a realização dessa obra, e estamos entregando aí já agora nos próximos dias a toda a população de Barracão, a todos os atletas da região aí, um estádio novo. Falou aqui para o portal Agora Notícias, prefeito de Barracão, Marco Aurélio Zandoná.